E aí, galera? Aqui é o Delphias e vamos continuar jogando o modo ranqueado. Só que vamos fazer um outro tipo de deck aqui. A última vez foi o Freeze pobre, né? Ganhamos duas com um deck meio faltando algumas cartas, mas deu certo. Dessa vez vamos com Druida. Vou montar o deck. Um deck meio louco. Tô pensando em avivar, né? Porque avivar dispensa comentários. Dois cristais de manas num turno é muito bom. Ira, que é uma das melhores formas de remoção de lacaios custo baixo. Crescimento silvestre para acelerar a mana. Tô pensando aqui o deck que eu queria criar era um druida de gigante. Um druida de gigante. Isso com certeza vai. Porque Rugido Selvagem, né? Dispensa comentários. Conceder mais dois de ataque. Seu personagem ganhar assim de repente. Dois de ataque é muito bom. Patada, remoção. Guardião do Bosque. Porque silenciar, para silenciar. Eu tô pensando aqui, o deck que eu tava querendo montar tá presa não, esse daqui, Druida da Garra, escolha um investido. É o melhor lacaio de Druida em resumo, melhor não, um dos melhores. Ancete da Tradição, que é o melhor lacaio de Druida, eu acho, né? Escolha um, compre dois cartas ou restaure 5 de vida, diz isso, né? Muito bom. E como eu tô fazendo um druida gigante, vai ser um druida gigante com combo na mão. Qualquer coisa, ganhar no susto. O negócio aqui é ganhar no susto. Árvore da Vida, porque eu quero testar essa carta com esse deck. Não sei se fica muito legal. Porque restaura do adversário também e... Tá, vou deixar, vamos testar. Aqui já foram as cartas que eu queria usar do Druida. Agora vamos para o Gigantão. Isso daqui, porque como é um Druida de gigante que eu vou fazer, Alexstrasza, né? Deixa o cara já com 15 de vida, com dois gigantes na mesa, já destrói o adversário. Dois gigantes derretidos. E agora, Argus. É uma mistura doida que eu fiz aqui de Handlock com Druida. Vamos ver que bicho vai dar. Quero também Imperador. Para diminuir o custo. Deixa eu ver mais o que. Preciso de algo pro começo do game que seja bem interessante. Também, né? Pra são. Esse druida vai ficar lindo jogando, hein? Não sei não, hein? Tá. Vamos ver que bicho vai dar, né?
E agora ela cai pro começo do jogo. Ela cai que complicar. Ele. E. BGA. Sei lá, BGA. BGA. Sei lá como é que se fala. Um BGH mesmo. BGH porque. E o deck tá montado. Tá loucaço esse deck. Mas é o que temos pra hoje. Vamos ver como é que ele sai. Deixa eu botar um nome nesse deck. Druida Loucão. Vamos jogar uma pra ver como ele sai. É. Tô muito esperançoso pra esse deck não, mas ele pode me surpreender, vai. Montei assim no seco. Ok. Tá. Já não começamos com uma. Contra uma classe muito boa. Isso eu quero. Isso não. Isso não. Agora não. Beleza. Tivesse. Não tô. Se eu tivesse com. Com a moeda, né? Seria bom isso. 100 não é muito bom, não. Ih! O cara tá testando um deck doido aí também. Nossa. Pensando aqui, se eu. Ou da ira ali mesmo. Evitar que ela compre carta. Que ela não, né? Que ele. Ok, adiantamos uma carta. Adiantamos uma carta. Adiantamos uma mana. 5. Excelente. Tava realmente precisando de um bicho, ele veio. Vai segurar o jogo um pouco. Cara, isso daqui pode ser muito bom, hein? Vi um bicho gigantinho aí. Vou arriscar. Vamos ver. Ó. Já veio um gigantão aí. Se bem que ele tem como remover, provavelmente. Se não tiver, vai ter problema. Não tem? Não. Vou trocar pra ele. Não evitar o. De trocar no meu Ragnar. Ragnar, no meu Taurissan. Ok.
Sério? Sério que tu não vai fazer nada? Já tem metal aqui, não. Vou comprar mais carta pra poder aproveitar enquanto o Tauri de Santa tá na minha mão. E vamos que vamos. Pode dar bomba luminosa, mas não vai matar ele. Quer dizer, mata? Mata? Não lembro. Dobra, dobra. Cara, eu acho que você perdeu. Só acho. E ganhamos o primeiro jogo com esse deck bem louco. Não tava muito esperançoso com esse deck, mas é, talvez foi a sorte, né, de puxar o gigante ali e não ter uma remoção direta. Vamos para a próxima. Confirmar se esse deck tem algum futuro. Se esse deck tem algum futuro. E agora vamos enfrentar um bruxo. Já pensou? Gigante contra gigante. Não, não, não. Quero nada disso na mão. Ok. Se for gigante, pelo menos tem a resposta agora. E aí? Demorando muito, eu já sei que deve ser Handlock. Lock. Ainda bem que tem um BGH na mão. Bora, meu filho, joga. Quebrar a janela, apagar, fechar a porta, abrir a porta. Vamos adiantando a mana. Dragão. Um dragão. Montar o coil, mas eu compro carta também. Não, outro dragão. Tá. Tá. Não sei, cara. É. Vou ter que fazer isso. Pra não ficar tomando dano toda hora e ainda comprar uma carta. Não sei se foi a jogada certa, mas
Esse. Esse repugnas ali quebrou as pernas, hein? O jeito vai indo. Um gigante da montanha. Demorou mais aí. Estou pensando. Estou vendo a Tá, 3, 4, não dá. Posso guardar essa patada, mas não sei. Estou pensando. É, vou trocar aqui. Vou trocar, né? Já tô com a vida baixa, então tem que trocar. Nossa. Isso daqui pode ser muito bom ou pode ser muito ruim. Claro que eu vou fazer isso antes, porque. E. Ok. Estou vendo a Não sei se eu compro carro. Já tô com 10 de vida. Cara, eu vou comprar carro. Estou pensando. Boa, Alex Traz. Com 11 de vida. Nossa. Tá, né? Tá. E agora? Estou pensando. Cara, que eu faço? Melhor seria, acho que. O que fazer? O tempo não espera ninguém. É. Diminuir e aumentar o
aumentar o número de alvo que isso daqui pode acertar, né? Ok. Isso não foi muito bom. De novo. Taús. Situação ficou preta. É, vamos assim. Cara, deve estar falando: What the fuck deck é esse, cara? Que deck é esse? Vai jogar robô de cura. Tu deu tap, ou tu tem que limpar isso, né? Ok. Caralho. Tá, né? Acho que eu vou atrás da patada, cara. Tá com alvo aqui, né? Bom. Vamos lá. Deck doido tá dando um trabalho. Tá handlock, então. Vamos ver como é que se. Qual vai ser o desenrolar dessa partida. Nossa. Nossa, dando tempo de usar a árvore da vida, é. Ganhamos uma e perdemos outra. Tá certo, né? Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. É, curtam e se inscrevam no nosso canal para não perder os próximos vídeos. Pretendo fazer uma série de ranqueado aqui no canal rapidinho. Então, deem aquela força, curtam o vídeo, compartilhem e se inscrevam no canal. Valeu!